certeza que não. Craque. E vem coisa boa por aí, hein? Com certeza. É na rua. Mais pra frente um pouquinho. Mas amanhã que aparece lá só pra. Aí eu tô mostrando os trazendo, são. Tá. Aí já estão falando em terceira dose. Aí eu acho. Não, já. Vamos lá, Kai. O do mamute. É, Pedro. Lá cai. Lá Marda. Galera, Ariel, Tlalá, Jerônimo, Yudi. Lá, Vinícius. Boa, Vinícius. Ai, Pedro. Vamos lá, Pedrinho. Aê, Pedrinho.